Amigos e amigas da Nova TV, canal 14. O telespectador vai acompanhando imagens do nosso motolink. Estamos no bairro de Olari, em direção a mais uma ocorrência, informações que chegam, que trata-se de mais um atropelamento no bairro de Olari. Raul Matsuyama, realmente o índice de atropelamento no bairro de Olari é muito grande. Podemos dizer que 40% dos atropelamentos que ocorrem no município de Nova Friburgo se encontram nesse bairro. É, realmente, Marconi. E lembrando que o bairro de Olari é o bairro mais populoso, né, de nosso município, que diz respeito a residências, embora existam também muitos empreendimentos comerciais, né, empresas, enfim. Mas essa situação dos atropelamentos, ela é constante, né, e gera uma grande preocupação de todos, não só das famílias, das pessoas envolvidas, mas também de todos que vivem aqui no nosso município e até aqueles que vêm por diferentes motivos. No caso de Olari, é um bairro aí onde existe um grande polo de moda íntima também, e existem várias lojas aí que atendem pessoas de diferentes pontos do estado e também de outros estados que aqui vêm. Então essa questão dos atropelamentos, né, precisa ser estudada e mudada, em especial envolvendo a Secretaria de Mobilidade Urbana, criando mais ferramentas para mudar essa situação tão difícil que envolve o bairro de Olari, assim como também o município. Em especial é a Secretaria de Mobilidade Urbana, melhorar os nossos sinais, melhorar as faixas, a questão da sinalização como um todo, placas que indiquem a velocidade e campanhas educativas, né, visando aí a conscientização de todos para que todos tenhamos aí um trânsito mais seguro. Situações são bastante preocupantes, envolvendo a todos, e em especial nessa, Marconi, onde faz mais da ambulância, envolve a rua Piauí, aqui no bairro de Olari, onde aparentemente uma senhora foi atropelada por um carro de passeio. Telespectador vai acompanhando então imagens de Raul Matsuyama. Estamos em direção à rua Piauí, no bairro de Olari, em que uma pessoa, um pedestre, sofreu atropelamento. Dificuldade no que tange a ambulância vencer esse trânsito muito complexo no bairro de Olari. Como bem disse Raul Matsuyama, falta uma campanha séria educativa de conscientização referente à educação no trânsito, à direção defensiva, visando efetivamente trazer a paz no trânsito, diminuindo assim as ocorrências. Nosso Motolink vai seguindo os profissionais do Corpo de Bombeiros, esses valorosos homens e mulheres que, apesar da dificuldade da crise financeira do estado do Rio de Janeiro, estão funcionando normalmente diante do empenho, do clima, do espírito destemido em que sempre levam como lema maior vidas a socorrer, vidas a salvar, Raul Matsuyama. É, realmente, Marconi, situação confirmada, estamos na rua Piauí e populares estavam fazendo companhia a uma senhora. O que chamou a atenção dos profissionais do Corpo de Bombeiros é que a senhora já estava de pé junto a um veículo. E aí, a partir desse momento, as atitudes de primeiro socorro começaram. O veículo atingiu essa senhora, fazendo com que a mesma caísse ao chão, Marconi. E os populares se mostraram até um pouco revoltados com toda essa situação. É uma rua de muitas residências e o fluxo de veículos é intenso. A verdade é que o nosso município, né, Marconi, não teve nenhum tipo de planejamento no que diz respeito à dimensão de nossas ruas e avenidas, e a cidade foi crescendo ao longo dos anos, ao longo das décadas, e hoje já não comporta tanto esses veículos como também os nossos moradores. É importante mudar toda essa situação aí, com estudos envolvendo os nossos engenheiros. Os profissionais agora começam a atender a senhora. Na verdade, Raul Matsuyama, as ruas, elas sempre estiveram aí e o índice de acidentes não era tão grande. Por quê? Tinha-se campanhas educativas, campanhas da direção defensiva, priorizando a vida, priorizando o pedestre. Que, infelizmente, o que a gente vê é uma omissão da Secretaria de Mobilidade Urbana, do município de Nova Friburgo, que não consegue nem fazer o dever de casa, nem colocar os sinais que funcionem de forma permanente, de forma sincronizada. Infelizmente, o que acontece, na verdade, é uma falta de campanhas educativas a fim de orientar os motoristas, orientar os pedestres. A rua sempre teve esse tamanho, movimento sempre existiu, né? Lógico, aumentou um pouco mais. Mas o que se percebe é que estamos num período de estiagem, a rua se encontra em boas condições e aconteceu o acidente. Aconteceu por quê? Aconteceu em razão da falta de uma fiscalização mais dura, da falta
das campanhas educativas, desde o colégio, nos bancos escolares, até chegar nas empresas, nas indústrias, nos cidadãos, conscientizando a todos. É isso que precisa, a fim de que possa efetivamente convivermos com um trânsito mais seguro, a fim de que a pressa de chegar ao trabalho, de chegar à sua residência, não comprometa a segurança do próprio motorista e do terceiro. Mas para isso, Raul Matsuyama, precisa de campanhas educativas. Com certeza, Marconi, a senhora já está no interior da ambulância, será encaminhada ao hospital público da cidade, aqui do município, né, na região serrana, e a ambulância agora segue em direção ao hospital. Telespectador, então acompanhe a senhora sendo entregue aos profissionais do hospital Raul Sertã e a gente torce que ela possa se recuperar o mais breve possível. Lembramos que o nosso telefone é o 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-09-0701, nosso portal Nova TV é o www.novatvfriburgo.com.br. Lembre sempre, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz, a TV mais popular de Nova Friburgo.